entrevista numa caparanda aqui, equipe moral. A equipe moral tá aí, viu? Equipe maluca, com certeza. Hoje fora uma selva com a viola. Olha, gente, boa noite. É um prazer mesmo, uma satisfação muito grande estar aqui, com certeza. Um abraço no nome do Forró Fogo aqui em Pedra de Fogo. A Prefeitura Municipal de Pedra de Fogo, dando parabéns. Prefeito Derivaldo Romano. Vamos lá, Marcelo Corrião. Puxa de volta, meu filho. Coisa boa. Chora, Cassandra. Uma sacana bem tocada, meu forró de pé de serra que eu ajudava a cantar. Quando eu me lembro disso tudo, sabe, me dá vontade de chorar. Thank you.